Hey everybody, eu sou o VD e esse é o novo review do VD aqui do Mecha Madness May. E hoje eu vou falar pra vocês sobre Nugget Robo. Eu me amarro, robô gigante, nós lutamos, robôs gigantes, todos se amarram, robôs gigantes, as gatas também, robôs gigantes. Demais! Nugget Robo é um anime do gênero shonen, ação, aventura, horror, mecha e ficção científica. Ele tem 3 episódios. Assim como o Shimazinga, Nugget Robo é uma releitura de Get Robo, né? Que é um mangá antigo, que é considerado por muitos um dos 3 grandes clássicos de mecha, junto com Mazinger Z e Gundam. Mesmo que eu conheça o básico de Get Robo em geral, ainda assim eu queria saber se Nugget é um bom ponto de partida para aqueles que não conhecem a série. A história de Nugget Robo começa com o professor Saotome procurando pessoas capazes de contar sua nova invenção, que é o poderoso Getter Robo. Saotome cria o Getter Team, formado por Ryoma Nagari, que é um lutador de rua fodão e o produto do Getter 1, Hayato Jin, um terrorista psicopata e o produto do Getter 2, e Benki Musashibu, um monge que é o único homem normal do grupo e é o produto do Getter 3. Os três recebem a missão de lutar e destruir o Zoni, que são criaturas misteriosas que parecem demônios da mitologia japonesa. New Getter Robo é um anime que me lembrou um pouco o Shimazinger enquanto eu estava assistindo ele. Não apenas porque ele é uma releitura de um mangá clássico de mecha, mas também por causa de certos eventos que são meio parecidos entre os dois animes. Aliás, eu quero falar uma coisa importante. O Benkei, né, Benkei Musashibu, ele é uma fusão de dois personagens que pilotaram o Getter 3 no mangá. Os momentos de ação do anime são bem legais. Nugget Robo nos oferece lutas fora dos mechas, né, o que eu acho bem interessante. E esse anime segue um estilo de Monster of the Week que é bem normal, né, não incomoda em nada. Os personagens do anime são bem interessantes. Os três membros do Getter Team são bem diferentes de outros personagens de animes e mangás de mecha, porque eles não são heróis. Eles são anti-heróis. E o único normal ali mesmo seria o Benki, só que o Benki ele é meio louco, né? A minha única reclamação mesmo com os personagens é que os vilões são meio chatinhos. A animação é boa, ela tem um estilo clássico que lembra um pouco animes antigos. Tem alguns erros em algumas horas, só que eles não são erros vitais que deixam o anime horroroso. O design do Nugetter é muito legal, né, em todas as três formas. Eu achei que ficou bem interessante. Só que, honestamente, eu não sou muito fã do design dos Onis. Os Onis menores são muito genéricos e os Onis maiores, eles são, tipo, interessantes em relação ao design, só que eles não são muito interessantes no resto, então fica meio complicado. Esse anime também tem referências que vão te colocar em Capitão América Mode, só que não são tantas assim, que nem Shimazinger. As lutas do anime são bem legais, tem algumas que são meio rápidas e tudo, só que quando é necessária uma boa luta, então o Nugget não te deixa na mão. E as lutas que aparecem fora dos mechas também são muito boas. A trilha do anime é boa, as músicas de abertura e encerramento são ótimas. Tem algumas músicas que passam de fundo em alguns momentos que elas são muito boas, como Saga ou Deep Red. Deep Red especialmente, aquela música é fantástica. E agora, a última questão do review. Eu recomendo Nugget Robo pra vocês? E sim, eu recomendo. Eu recomendo até pra fãs de mechas em geral. Eu também recomendo pra aqueles que querem conhecer Nugget Robo em geral, né? Porque esse OVA ele dá uma boa noção do que a série Nugget Robo tem a oferecer. Eu também recomendo esse OVA pra fãs do Gonagai, porque ele ajudou na criação do mangá original de Nugget Robo. Algumas referências presentes no OVA são relacionadas ao trabalho do Gonagai. Eu recomendo que você veja os primeiros 5 episódios, caso não seja conhecido ainda, porque eles mostram bem o que o OVA tem a oferecer e também dão uma noção dos mistérios que existem na história. Considerando todos os aspectos que eu falei antes, a minha nota para Nugetter é 8 de 10. Mas isso aí, pessoal, o vídeo vai ficando por aqui. Se você gostou do vídeo, então por favor, clique em gostei. Se você gostou mesmo do vídeo, então por favor, coloque seu favorito aí embaixo. Se você tem alguma sugestão para algum assunto de vídeo, ou se quer falar sobre o anime que eu acabei de comentar aqui, comenta aí. Acesse também meus parceiros, como o canal do Mega, o canal da Letícia, de Metossauro e Morrível. Esse vídeo vai ser postado no meu aniversário. Yay, parabéns, parabéns. Enfim, eu acho que não vai ter vídeo especial com VR, infelizmente. Mas é isso aí, pessoal. Continue ligados aqui no canal para mais vídeos de Mecha Madness May. E é isso aí, valeu, falou e até mais.